Qual o seu nome? Lucilene. Helena. O que você mais gosta de fazer na vida? Trabalhar com teatro e com turismo. Escrever. O que você mais desgosta de fazer? Não lembro agora. Cuidar da minha irmã. Resumo seu atual momento em uma única frase. Raiva. Satisfação. Eu acho que aqui não é bom pra você. Mas eu vou ajudar você. Como eu sempre ajudei. Eu sempre fui boazinha com você. Rebeca! Sabia que eu podia tirar esse lápis da sua boca? Ninguém ouviria você gritar. Não tem ninguém em casa. Todos saíram. Mamãe também saiu. Mas eu tô adorando brincar de ver você assim, sem poder dizer nada. Enquanto eu falo tudo que eu sempre quis. Lembra quando a gente era criança? Que a gente brincava? Então, seus cabelos é bonito. E se eu cortasse ele? Você ia chorar? Suas bonecas eram bonitas. Muito bonitas. Você escolhia as bonecas? E mamãe lhe dava! E os vestidos? Sempre os melhores vestidos eram para você. Gostava de brincar com você. E também gostava das minhas bonecas. Mesmo não sendo bonita como as suas. Eu sempre fui boazinha com você. Eu nunca lhe maltratei. Lembra quando você caiu? E eu passei remédio em você? Eu sempre cuidei bem de você. Quando as meninas me batiam na escola, eu me defendia. Ah, isso eu fazia. Fazia? Porque eu queria ver você crescer. Eu queria que você ficasse forte, bonita, inteligente. Eu gostava de brincar de Deus. E pensar. De que forma a Rebeca vai morrer? Eu só pensava na sua morte. Pensava assim. Só por pensar. Porque eu sou boazinha. Eu sempre fui boa comigo. Sabe por quê? Porque eu gostava de você. Agora, eu não gosto mais! Você cresceu. E eu também cresci. Não cabe mais eu e você aqui. O espaço tá pequeno. Você gosta da vida, não gosta? Não tem ninguém, não? Você acha que você vai viver aqui muito tempo? Aqui no mundo? Andando? Fazendo um monte de coisas? Eu acho que aqui não é bom pra você. Outra coisa. Aquele pé de laranjeira não é seu. Você botou seu nome lá, mas ele não é seu. Eu não
Falando, e aí no final ele organizou o texto direitinho e aí saiu.